Júlio Molica, o repórter que está acompanhando a chegada do Papa Francisco no Palácio da Cidade. Júlio, bom dia. Bom dia, Luciano. Bom dia a todos. Muita chuva aqui dentro do Palácio da Cidade. Bom dia a todos. Muita chuva aqui dentro do Palácio da Cidade. Uma cerimônia para... Bom dia a todos. Muita chuva aqui dentro do Palácio da Cidade. Uma cerimônia para todos. Muita chuva aqui dentro do Palácio da Cidade. Uma cerimônia a todos. Muita chuva aqui dentro do Palácio da Cidade.